de música agora? Vamos de música, chega pra cantar. MC Rafis! Rafis do programa Jacaré. É nós que tá no programa do Jacaré. E é desse jeito, Biel, vai! Desse jeito, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa 1100, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa 1100, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa. Segura DJ Biel, agora eu vou explicar como nós chega no baile funk. Mais ou menos assim, ó. Cheguei no baile funk, como sempre apavorando. E as bandidas, como sempre se jogando. Mas te dá prazer, luxo, carro, condição. Ainda vem falar pra mim que não gosta do cifrão. Diz que ela é terrível, sensual e atraente. Qualquer hora, em qualquer lugar, está sempre envolvente. Sua bebida preferida, claro que eu vou falar. Whisky com Red Bull e Chandon na taça. Pra depois finalizar, nós estoura o champanhe. Novinha, interesseiro, o que tu quer nós pode dar. Porque o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa 1100, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa. Cheguei no baile funk, como sempre apavorando. E as bandidas, como sempre se jogando. Mas te dá prazer, luxo, carro, condição. Ainda vem falar pra mim que não gosta do cifrão. Diz que ela é terrível, sensual e atraente. Qualquer hora, em qualquer lugar, está sempre envolvente. Sua bebida preferida, claro que eu vou falar. Whisky com Red Bull e Chandon na taça. Pra depois finalizar, nós estoura o champanhe. Novinha, interesseiro, o que tu quer nós pode dar. Porque o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa 1100, o que tu quer nós tem, o que tu quer nós tem. A Kawasaki, a Hayabusa. Mas demorou, rapaziada, traz o whisky, o Red Bull. Levanta a mão aí, só quem tem fé em Jesus. Cantar no programa do Jacaré foi maior satisfação. E quem gostou do show? Vai, levanta a mão. Show de bola, hein? MC Rafis quebrando tudo. Beleza, mano? Beleza? MC Rafis. De bem, onde, Rafis? Diretamente de onde? Pra todo o Brasil. Tá bom, da Serra, Jardim Marilena. Um abraço Marilena. A toda a galera de Taboão. Bacana essa música. Já gravou algum clipe, algo relacionado? Ainda não. Quantas músicas? Gravar. Quantas músicas já tem gravado, Rafis? Eu tenho 5 já. 5 músicas? Já tá disponível no YouTube, as 5? Ah, no YouTube. Só coloca lá MC Rafis, que vocês vão ver. Aparece lá. Mas é produzida 5 ou você... 5 autorias que você tem e não colocou ainda no... Não, é tudo minha. Tudo sua mesmo? Tudo sua, já tá tudo produzida. E Rafis, isso. Qual que é o número de telefone, pessoal, te contratar? Então, ID 100 asterisco 116624. Falar com Espinha. Passa de novo o telefone, Rafis. 100 asterisco 116624. E nas redes sociais, como é que acha o MC Rafis? Facebook, Instagram? Então, Twitter, @ MC Rafis. Facebook também, só colocar lá MC Rafis, que aparece, e é assim que vai, é assim que aí é. Aí fica mole, né, Rafis? Que foi? No clima da ostentação. Eu não entendi, ele mandou falar com Espinha, mas o que é isso? É meu empresário. É empresário, não. Epa! Se intromete, mas quem chamou você, vai pra lá, animal. Rafis, brigadão, viu? Vem pra cá, virruga. Valeu, Rafis. É nóis. Aí, virruga. Brigadão, sucesso, viu, Rafis? Beleza, brigadão, estamos esperando você voltar aqui no programa. Estamos esperando de novo. Estamos esperando, viu, Rafis? Estamos esperando, Rafis. Valeu, Rafis. Rafis, volta, viu? Tá bom. Volta, não. Tá bom, Rafis, a gente tá enrolando porque eu queria fazer... Eu vou falar a verdade. A gente tá enrolando. O Eduardo queria fazer uma pergunta pra você. Eu queria fazer. Se lá em Taboão é moda.
não sei. Aqui não... Olha, dá uma olhadinha pra baixo. Esse sapatinho aqui é moda lá em Taboão da Serra? A moda é o que nós lança, a moda. Ou você... É isso aí. Você gostou, Mari? Você gostou? Não, não gostei porque não é mil conto. Não é o quê, mano? Não é mil reais isso aí, mano. Para de ser interesseira, Mari. O rapaz tá lançando moda. Ó a corrente. Ah, essa corrente aí é meia boca, mas tá bom, né? Opa! O relógio é de ouro. Não, o relógio dele é igual de 10 que eu usei, que deu não. Agora usa anel. Olha o peso disso daqui, Mari. Olha os anéis. Não, esse anel aí eu comprei lá na tia. Cala a boca, Mari, pelo amor de Deus. Agora esse tênisinho. Você gostou do tênis, Omar? Você usaria o tênis desse, Omar? Dá. Não. Mas é bonito. Por quê? Nessa porra, rapaz, aqui é macho. Nunca que eu uso uma coisa dessa. Vamos ver se é macho. Nunca na minha vida. Cris, vem aqui, Cris. Que é macho. Vou te ajudar. Vou colocar a mulher dentro do seu lado agora pra você se vingar. Você se vingou? Pensa no material. Faz uma massagem nele. Você gostou, Cris? Minha namorada vai ficar brava com isso. Ô, Cris! Cris! Mais um casamento. Cris! Eu gostei do acessório. Você gostou do acessório? Vem aqui, Cris. Vem aqui. Pense, mais um casamento destruído. O que eu já falei pra você, Cris? Minha namorada vai ficar... Eita, meu rei. Fala pra ela que é tudo brincadeirinha isso daqui. Tô brincando, viu? Manda um abraço pra ela. Fala que tudo isso aqui é personagem. É tudo brincadeirinha. Já aproveita e fala que ama ela. Fala que ama ela, Rafis, vai. Carol, eu te amo, amor da minha vida. Agora é sério, Rafis. Aqui é só profissional, né, Luana? Tudo profissional, né? Todos profissionais. Todos profissionais, cara. Fala pra mim também que é brincadeira. A briga não dos dois não tô entendendo. Lá. Que briga é essa dos dois, hein? Foi brincadeira mesmo? Tudo brincadeira, mano. Só quero ver. Rafis, obrigado, viu, Rafis? É nóis. Tamo junto. Volta mais voltando aí. Esperamos você. Valeu, sucesso. Para os lançamentos.